Valeu. Me largou.
Deixa ele brincar. Manda tirar o pé? Eu não. Pô, olha isso, velho. É nem graça, né? Eu acho que tem que tomar punição. Vai se ver. Você com costela ruim, você ia ser segunda, então. Você ia perder só do Nicolas. Ia nada, chegava na largada só um tom. Ele ia sair e ia...
Amador, né? É, mas... Então, mesmo assim, ainda fez uma volta melhor que o João, hein?